Esse é o mini ventilador dobrável USB silencioso. É o companheiro perfeito para mantê-lo fresco e confortável em qualquer lugar. Com um design compacto e dobrável, é fácil de transportar e guardar, sendo ideal para uso em casa, no escritório ou em viagens. Apesar do seu tamanho compacto, este ventilador USB proporciona uma brisa suave e refrescante, sem fazer barulho, para que você possa desfrutar de um ambiente tranquilo. Enquanto se refresca, basta conectá-lo a uma porta USB e aproveitar o alívio do calor instantâneo. Não deixe o calor atrapalhar o seu dia. Com um mini ventilador dobrável USB silencioso, você pode desfrutar de um conforto frescor, onde quer que esteja. Adquira já o seu.